esse ano eu tô maravilhado como é que isso aqui tá cheio, o público aqui participando, né? A gente vê música de concerto e essa coisa com essas crianças fazendo, é maravilhoso. O maestro Nicolau, que eu acho que merece assim, um parabéns daquele maior que a gente puder dar, poder dar essa mensagem natalina no final de ano, a gente aqui, eu não, talvez 1.500 pessoas aqui dentro, maravilhoso. A gente fica, enche o coração da gente encerrar o ano assim. Mas o que é o mais importante é o espírito do Natal, que o projeto Volta Redonda da Cidade da Música a cada vez se renova. E o mais importante também é nós termos um número grande de crianças participando, mesmo que não seja o coro infanto-juvenil, mas os pais estão aqui e verificam o congraçamento de todo um trabalho do final do ano. E um Feliz Natal para todos. O prazer do trabalho é esse aí, o resultado que deu, né? O que deixa a gente cada dia mais animado a continuar fazendo. Bacana, obrigado, Zé. Já essa emoção toda, eu sei que o senhor está sendo recepcionado, mas uma palavra muito rápida, a emoção de um concerto como esse, mais de 1.500 pessoas aqui. Eu seguro para você. Toda honra e toda glória a quem merece, Jesus. Bacana. Obrigado, professor. Casa cheia, muita gente aqui, trazendo seus filhos, vendo os parentes. É sempre emocionante ver esse resultado do trabalho. E a gente já vai terminando dessa forma, final de espetáculo, final de grande concerto natalino. Já é tradicional, mas é sempre maravilhoso ver a emoção do público, a superlotação do espaço e as famílias se congraçando, trazendo e valorizando o trabalho de ensino da música que acontece por aqui. É sempre muito bom perceber isso. Você é sempre nosso convidado. Que você tenha um Natal maravilhoso, um Ano Novo especial e com essas músicas que aqui foram tocadas, não tem como ser diferente. Um grande abraço para você. Câmara de Volta Redonda, prestando contas. Só em 2023 foram apresentados mais de 240 projetos, sendo que 147 já se tornaram leis, mais de 15 por mês trabalhado. E mais de 3 mil indicações de obras e serviços foram apresentadas pelos vereadores para beneficiar a cidade inteira e os mais de 261 mil volta redondenses. Câmara de Volta Redonda, trabalho que gera resultados.